Olá, você está em exame.com. Eu sou Marcelo Poli e esta é a segunda edição do Direto da Bolsa. As ações da Cosan voltaram do carnaval despencando. Os papéis tiveram a maior queda em 5 meses após a empresa acertar a compra de participação na América Latina Logística, por um valor que equivale a mais que o dobro do preço médio da ação nos últimos 20 dias. A desvalorização dos papéis da Cosan chegou a 6% na mínima do dia. A produtora de açúcar e de etanol acertou a compra de 5,67% da ALL, pelo valor de R$ 896 milhões de reais, ou seja, R$ 23 por ação. As ações da ALL abriram o pregão de hoje valendo R$ 11,03. A empresa ocupou durante boa parte do pregão o posto de maior valorização do Ibovespa. Na máxima do dia, os papéis chegaram a valorizar 6% ao preço de R$ 11,70. No ano, esses papéis acumulam alta de 21%. Aliás, a Cosan não pretende emitir novas ações para financiar a participação que comprou na ALL. O diretor-presidente da Cosan, Marcos Marinho Lutz, disse em teleconferência hoje que a empresa tem outras fontes de financiamento muito mais baratas que a emissão de ações nesse momento. Uma das alternativas seria utilizar o próprio caixa da companhia. Outro papel que subiu forte hoje, Lupatec. A ação atingiu o maior preço em mais de 3 meses, depois que a empresa anunciou que vai vender ações para investidores em uma colocação privada de R$ 700 milhões de reais no prazo de 3 semanas. Na máxima do dia, a alta dos papéis atingia 9%. A Lupatec assinou um acordo em dezembro para comprar a empresa de perfuração de petróleo San Antonio Brasil. E enquanto nada é definido na Grécia, os mercados parecem mesmo com o freio de mão puxado. As principais bolsas da Europa fecharam a quarta-feira com leves quedas. O Ibovespa acompanhou esse movimento. O parlamento grego debate a aprovação do segundo resgate à Grécia estipulado pelo Eurogrupo. Enquanto isso, os sindicatos continuam protestando nas ruas. Vale lembrar que a agência de classificação de risco Fitch rebaixou a nota da dívida soberana grega para C, deixando o país à beira do nível de falta de pagamento. Este é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre mercado você encontra aqui em exame.com. A gente se vê amanhã.